Fala galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal, trazendo pra vocês hoje aqui mais um vídeo de Quiz Up, e vou desafiar muita gente hoje aqui, beleza? Vamos ver aqui os que já tem aqui de desafio já, né? Bora lá, desafio. Eu quero ir hoje os mais estranhos, algo que eu não conheço, algo difícil, algo realmente difícil. Vou começar aqui com esse Glauber Oliveira, que me desafiou no LoL, né? Legend of Leagues Brasil. Não conheço nada de LoL, nada, nada, nada. Nunca joguei, nunca nem vi vídeo, nem nada. Bora ver, né? Se ele também conhece, né? Nível 8, deve conhecer. Bora. Quem é esse campeão? Naus Shyvana. Caralho, não sei, nunca vi, cara. Vai ser foda. O que vem antes do prata? Bronze. Bronze, né? Pelo isso aí é conhecimento de mundo, né? Pelo amor de Deus, se eu não souber disso aqui. Esse poro representa quem? Palhaço. Uf. Caraca, véio, vai ser surra de pau mole aqui. Quem são os quatro presságios do Yorick? Sei lá. Guerra, peste, fome e morte. Acertei na cagada. Bora, vamos que vamos. Quem começou a treinar com a mãe quando era bem pequeno? Catarina. Sei lá, porra. Cada pergunta, viu? Um jogador que mata mais de 8 e morre é considerado um lendário. É, isso aí também não conta muita coisa não, mas... A noite é meu véu. Quem fala isso? Sei lá, mano. Vou chutando aqui que eu não sei mesmo. Vai adiantar eu pensar. Vou só perder ponto, vai que eu chute e acerto. Acabou já? Ah, até que a surra não foi tão grande, né? 76 a 55, pra quem não conhece nada, chutes bem sucedidos. Vamos ver aqui. Tem logos, crossfire. Eu vou crossfire agora não, vou já. Quem é o jogador? Pronto. Quem é o jogador? Vamos ver quem é o jogador. Isso aqui parece legal, né? E aqui eu também não conheço muito futebol, mas dá pra ter uma noção. Vamos lá. Quem é o jogador? Reconhecido por sua velocidade de controle de bola. Quem é o jogador da França? Ribéry. Pelo jogador francês, né? Joguei muito videogame, mas... Eu marquei um gol na vitória da Copa do Mundo. Quem sou eu? Michael, Sérgio, Mario, Götze. Aqui foi sorte, foi pura eliminação. Ele tem cara de alemão. Eu fui vendido para o PSG em 2015, Manchester. Di Maria. Bicho feio da porra, mano. Meu Deus do céu. Eu não sabia que era ele, não. Quem é esse zagueiro que joga pela seleção inglesa de futebol? Johnson... John Terry... Ah, moleque. O rei do chute, velho. Não tem como não. Nascido em 79, quem é este atacante? Glasgow Ranger. McCorry, Dorans, não sei. Kenny Miller. Ah, cara. Quem é o jogador? Vamos lá. Reconhecido por sua velocidade de controle de bola, que está Newcastle. Caraca. Que merda, hein? O Aston Villa me vendeu para o Liverpool em 2015. Marque o meu primeiro... Eu marquei no meu primeiro jogo de casa. Quem sou eu? Zidane não é, né? Caraca. Benteze. Ganhei. No chute, mas ganhei. Vamos que vamos. Vamos outra categoria. Comidas típicas. Em inglês, vamos ver. Vamos ver, né? Vamos ver quem é que manja. Carregando perguntas em inglês. Vamos lá pro chute. Ixi, o cara é nível 6, doido. Então bora. Caio Túlio. Qual o mês do ano? Novembro. Essa foi fácil, hein? Segunda. Como se diz frango em inglês? Chicken. Ah, moleque. Tá empate. Como se diz dançar em... To dance. To dance. To dance. To dance.
Bora. Qual é o plural de person? Pearson. Plural de Pearson. Ixi. Peoples. Demorei demais, cara. Pensei demais. Tentei ver os outros ali. Como se diz bicicleta em inglês? Bike. Ih, o cara errou. Passei na frente, doido. O que significa address? Endereço. Endereço. Vou ganhar. Qual estação do ano é summer? Verão. Do inglês eu manjo, hein? Chupa. Vamos ver outro aqui, vamos ver outro. Tá 3-2, eu tô ganhando. Logos. Cross. Vamos pegar um crossfire, né? Tem tanto crossfire. Esse Gabriel aqui eu acho que eu já fui. Vou contra esse aqui. Crossfire América Latina. Vamos ver. Eita, pô, o moleque é nível 13, cara. Você é louco, tá quase marechal já. Qual ano que Crossfire foi criado? Não, Crossfire América Latina foi criado em 2012. A pergunta tá errada. Qual a arma branca que tem VIP, Kukri? Toma. Tá empate. Nego, tá empate. Essa aqui é a AK-4 anos. Tá empate. Moleque conhece, hein? Essa aqui é a Super. Caralho! Royal Dragon? Essa aí não é a Super. Não, entendi. Essa aqui é a Primavera. Caraca, não entendi. Eu acertei? Que porra foi essa? Qual dessas não é uma VIP? Cyborg, Chamas, Desert Eagle, Dragão e Chamas. Ai, cara. Ah, marca 47 Cyborg é VIP, cara. Pelo amor de Deus. Kukri Soberana. Ganhei. Ganhei mais uma. Conta mais um ponto aí pra mim. Conta mais um ponto aí. Vamos outro. Carros. Mauro Júnior me desafiou em carros. Se você quer jogar comigo, cara, tem aí na descrição como você baixa esse jogo. Você me desafia, me segue no Facebook pra poder baixar esse jogo. Fox, Mercado Negro. Entendeu? Me desafia aí, tem mais de 500 desafios aqui. E eu vou jogando, que fica 2 anos seguidos no Rank de Clans, no Brasil. É. Fênix SP aí, o mito de não sei de que, vou deixar pra lá. É mais conhecido como AFC. Eita, eu pensei que eu tinha clicado errado, cara. Tá disputado, o cara tá ganhando. Qual a atualização? Ah, tá de brincadeira. Páscoa, comando. Atualização, comando. O rei do chute. Chupa. Já ficou pra trás. Em que ano chegou a Cyborg? Foi 2013, eu acho que foi 2014. Porra, caraca, velho. Vacilei. Como é o nome desse GM? Pincel. Passa o pincel. Última. Tem que acertar. Qual é a patente máxima do jogo? Marechal. Ah, perdi pra esse carinha aqui, ó. O nome dele aqui. Tem o nome dele aí? Dá pra ver não, doido. Doido. Mauro. Vamos na minha categoria aqui. Logos é legal também. Vitor Hugo. Me desafiou na minha categoria. Vamos ver se esse cara manja. Não esquece de me desafiar. Me segue aí, me desafia. Qual desses jogos o Leno nunca gravou? FIFA. Eita, cara. Ah, não, foi ao mesmo tempo. O cara foi um milésimo mais rápido. Quantas caixas ganhou a Desert? 3. Ah, moleque, o cara sabe. Eu também sei. Não faz inveja, não. Qual o vídeo mais visto do canal? Mercado Negro. Errou, moleque. Vai. Em qual arranca de Leno usou a tempestade? Sei lá, 7. Caraca, acertei. Na 7. Olha o rei do chute aí, hein? Qual foi o primeiro rival? Silvestre. Primeiro rival foi o Silvestre. Vai ter outro aí, hein? Vai voltar essa série, hein? Leno usa petições de qual? Caveira. Vai voltar a série X1 com youtubers, viu? Vou logo avisar. Por que motivo hackers e bugadores? Ganhei. Ganhei, nego.
Ah, a que eu mais gosto de essa daqui, cara. Matemática. Matemática, ó, já tô nível 38, hein? Matemática tá foda aqui. Vamos uma matemáticazinha aqui pra aquecer o cérebro. Ah, é. Ah, matemática, mano. 8 vezes 1. Vamos lá, 1 vezes 2, 2. Se você tá gostando desse vídeo, cara, não esquece de deixar aquele teu like aí, também ajuda muito. Qual desses números é dividido por 5? Se tu quer que essa série continue aí de quiz up, deixa o teu like, comenta, isso aí me ajuda muito. Qual a raiz de 27? Não, 30, 90 vai dar 23. Ah, moleque. Moleque é bom, hein? 300. 100 vezes 3, 300. Tô ganhando. Qual você pagar só para os impostos de vendas sobre vendas? Ixi, caraca, 10%, 36%, 1%, 18%, 19% vai dar isso aqui. Ah, moleque! O cara é bom, hein, filho? O cara é bom. Qual desses é equivalente a decimal? 5 oitavos. Eita, caraca, acho que é isso. Caralho, caralho! Acertei tudo! É nóis, hein? Tá foda me acertar na matemática, hein, filho? Sei lá, gostei desse aqui, sei lá. Que será? Eu achei interessante agora essa série aqui. Essa categoria, sei lá. Deve ser alguma zoeira aqui. Quem manja de zoeira aí? Quem é o campanheiro de Tom? Jerry. Ah, é uma pergunta normal, pensei que era alguma coisa mais zoeira. Qual a banda com mais discos vendidos? Rolling Stones. Beatles, deve ser Beatles, ó. Olha aí, vacilei, cara. Assim que eu li o primeiro, eu já cliquei. Qual o nome da categoria que está a jogar? Sei lá. Cara nem sabe, ó. Cara botou a categoria e nem sabe. Ele que me desafiou e não sabe. Em qual cidade morreu Ayrton Senna? Eita, caramba. Imola, Itália, vacilei. Mas o cara não sabia também. Quantos ossos constituem corpo humano? 206. É, isso é fácil. Ixi, 112, é o louco, meu. Só um anão que tem 112. Qual desses morreu aos 27 anos? Hulk, John Lennon. John Lennon. Sei lá, não tem a mínima ideia quem é esse cara. Por isso que a rodada é. Qual o nome principal de Hunger Games? Quem merda é Hunger Games? Ou no primeiro aqui. É. Sei lá, mas eu ganhei. Categoria da hora, tá? É uma categoria diferente que você tem que dar chute, tem que ter conhecimento de alguma coisa que você nem imagina. Isso é legal. Ó, YouTubers Brasil, ó, tem muita categoria foda aqui, muito legal. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar aquele teu like aí que vai me ajudar bastante, beleza? É nóis, tamo junto, valeu, fui!